Economia israelense poderia resistir a uma escalada persistente no Oriente Médio? Pergunta. Especialistas que falaram sobre a economia de Israel acreditam que, apesar da resiliência do Estado judeu ante tantos conflitos, o país foi muito afetado pela guerra e provavelmente uma nova espiral de escalada entre Tel Aviv e Teherã seria um desastre para a economia do país. A agência de classificação de risco norte-americana S&P Global Ratings rebaixou a classificação de crédito de Israel de AA- para A+, devido à desaceleração da economia e aumento dos riscos geopolíticos, seu último rebaixamento desde uma baixa similar da Moody's em fevereiro. A guerra de Gaza, amplificada pela escalada das tensões entre Tel Aviv e Teherã, tem afetado a economia israelense desde outubro de 2023, no quarto trimestre do mesmo ano. Ela contraiu 20,7%, ultrapassando largamente a queda inicial projetada de 10%. A dívida do país aumentou 43 bilhões em 2023, dos quais 22 bilhões foram acumulados desde o início das hostilidades. A moeda nacional de Israel, shekel, desvalorizou mais de 4% em relação ao dólar em 2024. O presidente do Centro de Pesquisa Taubman para Estudos de Política Social e Professor da Economia da Universidade de Berlim, Avi Weiss, acredita que a economia de Tel Aviv demonstrou notável resiliência, argumentando que até a indústria da construção está regressando ao trabalho. De acordo com o professor, como resultado dos esforços israelenses, a economia deve crescer entre 1,5% e 2%, ainda que abaixo dos 3,5% projetados em 2024 e acima de 5% em 2025. Para o diretor da Terni, Constance, uma importante consultoria geopolítica empresarial com sede de Nova York, o Dr. Steven Terni, a economia israelense não tem sido resiliente. Ela sofreu imensamente com a guerra. A economia israelense ficou paralisada quando a guerra de Gaza começou, porque praticamente todo o país foi mobilizado para o esforço de guerra. Disse o diretor, explicando que a guerra interrompeu o trabalho, pagamento de dívidas e ainda levou à evacuação de regiões inteiras há 6 meses. O analista observa ainda que o investimento estrangeiro em Israel também diminuiu em 2023. De fato, no primeiro trimestre de 2023, o investimento estrangeiro direto em Israel caiu 60% devido à agitação política e social causada pela reforma judicial do governo israelense. Com a guerra, o investimento estrangeiro direto diminuiu 28,7% em 2023, em comparação com 2022, segundo o Gabinete Central de Estatística, ASP. Espera que o déficit do governo geral de Israel aumente para 8% do produto interno bruto de 2024 e que a dívida líquida do governo geral atinja 66% do PIB de 2026. A empresa de classificação também espera que a guerra em Gaza continue até 2024 e indicou que vai rever a classificação do país novamente em 10 de maio. O professor emérito de economia da Universidade de Haifa, Benjamin Bental, explicou como os ataques contínuos entre Israel e Irã seriam um desastre para a economia israelense. Se você pensa que a cada 2 meses, ou a cada mês, ou a cada semana, ou o que quer que seja, haverá um ataque de mísseis do Irã que exigirá gastos com defesa de cerca de 1 bilhão por noite, isso certamente não é sustentável, disse ele. O confronto contínuo de Israel com o Hamas, o Hezbollah e os Houthis também acarreta riscos de exaustão para a economia do Estado judeu. Como consequência, Israel não será capaz de concretizar o seu potencial e o crescimento econômico será abaixo. O que significa estagnação dos padrões de vida durante um período considerável, acrescentou Bental. O conflito não terminará até que a questão palestina seja resolvida. Israel é agora uma entidade instável cuja existência se baseia na destruição, genocídio de outros, e a maior parte do mundo está agora consciente disso, indicou Rudney Shakespeare, professor visitante da economia binária da Universidade Trisakti, de Jakarta, na Indonésia. Em contrapartida, para Temer, uma reforma política em Israel que leve forças mais moderadas e centristas ao poder poderia ser uma possível solução para a crise e para a questão palestina. À medida que a frota da Força Aérea dos Estados Unidos continua a diminuir, ainda poderá vencer as guerras? Pergunta. Em fevereiro de 2017, o então chefe do Estado-Maior da Força Aérea, General Dave Goldfein, emitiu um alerta. Falando no Centro de Estudos Estratégicos Internacionais em Washington, Goldfein detalhou todas as missões que a Força Aérea deve realizar, defender os Estados Unidos contra ataques, operar as duas pernas da tríade nuclear do país, projetar o poder aéreo em todo o mundo na época, derrotando o grupo militante conhecido como Estado Islâmico. Cada uma dessas missões é uma área de crescimento.
disse Goldfein. E embora essas missões tenham crescido, nossa força aérea foi ficando menor. Na verdade, somos a menor força aérea que já existimos. Na época, o serviço contava com cerca de 5.500 aeronaves em estoque. Desde então, diminuiu ainda mais e agora está a caminho de ficar ainda menor. A Força Aérea espera que a sua frota de caças, bombardeiros, aviões, tanques, aviões de carga, drones e outras aeronaves caia para menos de 5 mil no final do ano fiscal de 2025. À medida que as reformas de fuselagens mais antigas, desgastadas e desatualizadas ultrapassam a aquisição dos seus substitutos, na verdade a frota poderá cair para 4.903 aeronaves no próximo ano, mas ainda poderá cair ainda mais. Neste momento, a Força Aérea é tão grande quanto será. Disse o Major-General Dave Tabor, diretor do programa do gabinete do vice-chefe do Estado-Maior para Planos e Programas da Força, em uma entrevista em 21 de março. À luz das incertezas orçamentárias, é realmente difícil prever exatamente qual será o tamanho da frota no próximo ano ou daqui a 5 anos. A frota já totalizou menos de um quinto do seu tamanho durante o pico fiscal de 1946, quando o serviço contava com 26.104 aeronaves, segundo o Instituto Mitchell de Estudos Aeroespaciais. Durante esse período, o número de caças F-84, Thunderjet e F-86 Sabre excedeu 6.400, muito maior do que toda a frota combinada da Força Aérea de 5.032 fuselagens no ano fiscal de 2024. A força de trabalho também é menor. A Força Aérea no ano fiscal de 2025 pretende cair para 320 mil empregos na ativa, diminuindo cerca de 3 mil postos de trabalho nos 5 anos fiscais anteriores. Os papéis desses aviadores também estão mudando. À medida que a força tenta reforçar missões não aéreas, como ataque à defesa cibernética, que são fundamentais para a guerra moderna, a frota da Força Aérea é agora 52% maior do que o estoque combinado da Marinha e do Corpo de Fuzileiros Naval de 3.308 aeronaves. O atual chefe do Estado-Maior da Força Aérea, General Dave Alvin, e outros oficiais de alto escalão apontam para aumentos exponenciais da capacidade das aeronaves restantes, como atingir alvos com poder de fogo e precisão muito superiores aos das gerações anteriores, para amenizar as preocupações sobre o declínio do número de aeronaves. Mas a diminuição da frota preocupa alguns legisladores e observadores. Todd Harrison, analista da defesa do think tank americano Enterprise Institute, disse que, embora as aeronaves modernas ofereçam mais velocidade, alcance, furtividade e outras vantagens em relação às gerações anteriores de tecnologia, a realidade é que um avião só pode estar em um lugar ao mesmo tempo, Para a credibilidade da nossa dissuasão e da nossa postura de força, o tamanho não ainda importa, disse Harrison. É aí que estamos falhando. Um F-35 implantado na região Indo-Pacífico não está fazendo nada para ajudá-lo na Europa, acrescentou. Hunter Payne, ex-piloto de F-16 e residente sênior do Instituto Mitchell de Estudos Aeroespaciais, disse que a frota da Força Aérea caindo para menos de 5 mil é um número absolutamente digno de nota, com implicações preocupantes para a segurança nacional e a capacidade da força e projetar poder. Quando cair abaixo dessa marca, disse ela, será mais difícil para o serviço argumentar a favor de trazê-lo de volta. Na minha opinião, a Força Aérea atingiu um ponto crítico de perigo em relação à sua capacidade de cumprir o que a nação espera dela e daquilo de que dependem as outras forças, disse Payne. A questão não se limita aos ativos de greve do serviço. Os legisladores levantam rotineiramente preocupações sobre se os comandantes em todo o mundo perderão o reabastecimento vital, o reconhecimento, a coordenação no campo de batalha e mais capacidades. À medida que a Força Aérea elimina gradualmente as frotas de alta procura, o Congresso até proibiu a força de aposentar certas fuselagens até que os militares provêm que podem superar essas lacunas de capacidade. Numa audiência em 9 de abril, perante o painel de defesa do Comitê de Dotações do Senado, a senadora Susan Collins, republicana do Maine, expressou suas próprias preocupações dado o ambiente geopolítico. Ela destacou a experiência da Ucrânia nos últimos 2 anos, lutando contra a invasão da Rússia com uma frota insignificante de algumas dezenas de caças, e questionou se a Força Aérea dos Estados Unidos terá aeronaves suficientes para combater e dissuadir ameaças em todo o mundo. Parece-me claro que não só a qualidade é obviamente extremamente importante, a capacidade, mas a quantidade também é importante, especialmente quando enfrentamos tantas ameaças em locais tão diversos como nós, disse ela. A frota atual da Força Aérea, embora mais pequena, pode realizar missões como ataques aéreos guiados com precisão e operações de guerra eletrônica com os quase generais durante a Segunda Guerra Mundial e a Guerra da Coreia só podiam sonhar. Cable disse que essa capacidade permite que o serviço proteja um pouco sua capacidade. Além disso, outros ramos das Forças Armadas dos Estados Unidos, das nações aliadas e parceiros dos Estados Unidos, em alguns casos, têm capacidades semelhantes às da Força Aérea, acrescentou Cable.
tornando potencialmente mais fácil cobrir mais regiões. Os avanços na seleção de alvos de precisão tornaram obsoletas as táticas de meados do século XX de enviar onda após onda de bombardeiros de primeira e segunda geração contra um alvo, fazendo chover dezenas de munições com a esperança de que alguém atingisse o alvo. Em vez disso, um único B-2 Spirit, ou mesmo nos próximos anos, um B-2 20 Raider em desenvolvimento aponta pelo fabricante Northrop Grumman, como a primeira aeronave de sexta geração, pode viajar a longas distâncias e destruir alvos que anteriormente teriam exigido várias caças e bombardeiros trabalhando em conjunto. As melhorias no alcance, juntamente com as capacidades furtivas do F-35 Strike Fighters, do F-22 Raptor, do B-2 e do eventual B-21, também revolucionaram a capacidade da Força Aérea de atingir alvos com segurança em todo o mundo. E os avanços na tecnologia de satélite, entre outras plataformas que fornecem inteligência, vigilância e reconhecimento, reduziram a necessidade de aviões e espiões que outrora atravessavam o espaço aéreo hostil à velocidade mesh, tirando fotografias ao longo do caminho. A Força Aérea planeja aposentar 250 aeronaves no FEF-25, que excederia o número de aeronaves que planeja trazer, resultando em uma redução de 129 aeronaves. Essas aeronaves antigas e desatualizadas, com previsão de aposentadoria, incluem o A-10 Thunderbolt II e os caças F-15 Eagle mais antigos, que a Força acredita não serem adequados para uma guerra contra um adversário avançado como a China. A Força também está de olho na aposentadoria de alguns F-22, entre outros tipos de aeronaves, já que custariam muito caro para se preparar para o combate. O serviço espera que as suas medidas de redução liberem dinheiro e recursos para aeronaves mais modernas. Eles eram aeronaves fenomenais em sua época de Staple, sobre o A-10 e o F-15. Você não precisa ir muito longe para encontrar alguém que fale sobre os efeitos do A-10 no campo de batalha, mas a realidade é que simplesmente já não são viáveis na luta de hoje. E certamente não na de amanhã, especialmente ao custo associado à sua manutenção. A Força Aérea também quer adiar sua compra planeada de caças F-35A e F-15 Eagle II, uma vez que concentra seus gastos com a F-25 na investigação e desenvolvimento de futuras aeronaves avançadas com o programa Next Generation Air Dominance. Esse esforço visa criar um caça ainda mais capaz, além de drones movidos por inteligência artificial, conhecidos como aeronaves de combate colaborativas. Somos forçados a fazer uma escolha entre duas coisas. Podemos manter a estrutura da força legada e, em última análise, o que isso significa é manter unidades e basear-se em qualquer local que você queira escolher ou modernizar. De acordo com o vice-chefe da equipe para planos e programas, tenente-general Richard Moore, infelizmente, o que está acontecendo é que estamos tentando fazer as duas coisas. Mas a relutância do Congresso em relação às reformas planeadas da Força Aérea impediu que a Força mudasse para o esforço de modernização que desejava, disse ele em abril no evento da Associação das Forças Aéreas e Espaciais. Estamos sendo impedidos de desinvestir na estrutura de força legada, disse Moore, acrescentando que a Força está tendo que desacelerar a modernização. Essa é uma das razões pelas quais a Força Aérea atingiu seus F-35As e 6 F-15 Eagles de sua compra planejada no AF-25, observou ele, além de reduzir a compra de helicópteros de patrulha MH-139 Grey Wolf. Para manter a estrutura da força herdada e tentar modernizar, estamos esvaziando a força de Small. Harrison, analista da AEI, diz que a redução da frota é semelhante à que ocorre em outras forças armadas, mesmo que os orçamentos de defesa aumentem a cada ano. Grande parte desses aumentos orçamentais vai para o aumento dos custos com pessoal, operações de manutenção, acrescentou. Quando você enfrenta desafios de recrutamento e retenção, sua força de trabalho fica mais cara, disse o Harrison. Quando você tem aeronaves mais antigas ainda em estoque, KC-135 Tank, B-150 e B-52S, que são mais antigos que 90% do pessoal da Força Aérea, eles custarão mais para operar e manter à medida que envelhece. Quando você substitui esses sistemas antigos, essas aeronaves avançadas muitas vezes custam ainda mais para operar e manter. As restrições orçamentais também estão a prejudicar a Força Aérea. O Congresso aprovou no ano passado a Lei de Responsabilidade Fiscal, que limitou o orçamento do Departamento de Defesa para o Exercício Fiscal de 2025 e forçou a Força Aérea a fazer algumas escolhas difíceis, disse o secretário de Serviço, Franklin Kendall, como comprar menos F-35 e F-15 Eagles. Além disso, a onda de modernização há muito esperada está desabando à medida que a Força Aérea procura atualizar simultaneamente os seus caças, bombardeiros, aviões, tanques e mísseis balísticos intercontinentais, disse Harrison. Eles estão
tentando dar continuidade a todos esses nossos programas de desenvolvimento de serviços. A realidade é que se está apenas cumprindo o orçamento e não sobra muito no final para adquirir essas coisas em quantidade. Nas últimas duas décadas de Spanier, os requisitos de modernização da Força Aérea ficaram em segundo plano em relação à necessidade de financiar as guerras no Iraque e no Afeganistão. Durante esse período, a Força voou pesadamente em aeronaves como o B-1B Lancer, restringiu o programa F-22 mais cedo do que o esperado e atrasou um esforço para construir um novo bombardeiro que eventualmente se tornou o B-21 Raiden. Isso forçou a Força Aérea a todas essas extensões de vida útil a mancar junto com a frota que tinha até chegar hoje, onde tudo está quebrado ao mesmo tempo. Onde tudo está quebrando ao mesmo tempo, disse Payne. É uma crise que deveríamos ter previsto, acrescentou ela. A Força Aérea precisa não só de se recapitalizar, mas também de aumentar a sua força, e o sinal de procura é enorme. O resultado, disse Evans, é que a Força Aérea corre o risco de cair numa espiral mortal de manutenção e modernização. Nessa espiral, explicou ela, a força está envelhecendo, esgotada, necessitando urgentemente de modernização. Dado que a força tem de manter a sua frota existente a voar, para evitar uma lacuna de capacidades, tem de gastar o seu dinheiro limitado na manutenção e no prolongamento da vida útil dessas aeronaves mais antigas, mas acrescentou. A Força Aérea tem menos dinheiro para comprar os nossos aviões, os novos aviões substitutos, do que tanto necessita. Como você sai de um espiral mortal, Harrison disse. Esse é o desafio para a Força Aérea durante o resto desta década. E à medida que o número de aviões da Força Aérea diminui, diz Penham, a Força pode ter dificuldades para reter pilotos experientes se não conseguir o tempo de cockpit de que precisam, porque não há aviões suficientes, acrescentou ela. Poderão sair e aceitar empregos com salários mais elevados na indústria da aviação privada. É um terreno escorregadio em que a Força Aérea já se encontra, porque ele simplesmente não consegue reter pilotos, diz Penham. São os pilotos, são os mantenedores, são os aviadores logísticos, são os operadores de inteligência em risco de deixar a Força Aérea, todo o ecossistema que envolve uma capacidade de combate. Você perde todo esse conhecimento. Harrison diz que a próxima queda para menos de 5 mil aeronaves o preocupa menos do que o padrão representa. É a linha de tendência que importa mais do que o próprio número absoluto, diz ele. E a linha de tendência não é sustentável. Rússia e China transferem quase todos os pagamentos mútuos para moedas nacionais, disse Lavrov. Mais de 90% dos acordos financeiros russos e chineses são conduzidos em moedas nacionais, enquanto a cooperação econômica bilateral está progredindo ativamente, disse o ministro das Relações Exteriores russo, Sergei Lavrov, nesta segunda-feira, 22/4/24. A cooperação comercial e econômica russo-chinesa está se desenvolvendo ativamente. Isto, apesar das tentativas persistentes dos Estados do Ocidente coletivo de colocar obstáculos, houve uma desdolarização quase completa dos laços econômicos bilaterais. Hoje, mais de 90% dos acordos mútuos são convertidos em moedas nacionais, disse Lavrov na reunião do Conselho de Chefes das regiões russas. A cooperação energética russo-chinesa está progredindo de forma constante, acrescentou o ministro das Relações Exteriores. O fornecimento dos nossos produtos agrícolas ao mercado chinês está crescendo. Estão sendo implementados projetos conjuntos nas esferas de investimento industrial. Os benefícios mútuos de tal cooperação são claramente sentidos em ambos os lados da fronteira russo-chinesa, disse Lavrov. Em dezembro de 2023, o primeiro-ministro russo, Mikhail Mishustin, disse que a Rússia e a China tinham alcançado a desdolarização quase completa nos seus pagamentos bilaterais. Em agosto de 2023, Lavrov disse que os Estados-membros do BRICS estavam concentrados em elaborar mecanismos de comércio mútuo que acabasse com a sua dependência de moedas de reservas estrangeiras, como o dólar norte-americano. Estados Unidos começa negociações com o Níger para a retirada de suas tropas do país. Uma pequena delegação do Pentágono e do Comando Africano dos Estados Unidos está em conversas com o governo do país africano para retirar os recursos militares norte-americanos. Os Estados Unidos iniciaram discussões com o Níger sobre a retirada de suas tropas do país africano, confirmou na segunda-feira, 22/4/2024, um porta-voz do Pentágono. Podemos confirmar o início das conversas entre os Estados Unidos e o Níger sobre a retirada ordenada das forças dos Estados Unidos do país, de acordo com Patrick Reagan, porta-voz do Departamento de Defesa, que falou durante a coletiva de imprensa. Reagan disse que as conversações envolvem uma pequena delegação do Pentágono e do Comando Africano dos Estados Unidos. No que diz respeito ao momento de partida, não vamos especular e nos
e nos adiantar as conversações. Por isso, vamos mantê-los informados sobre detalhes adicionais à medida que os obtivermos, acrescentou o porta-voz do Pentágono. A junta militar que governa o Níger, desde o golpe de 26 de junho de 2023, rescindiu em meados de março o acordo que permitiu a permanência de militares e civis americanos no país. Atualmente, o Níger abriga mais de 1.100 soldados e pessoal de apoio dos Estados Unidos. Sua presença na faixa do Sahel-Saara, principalmente no aeródromo de H10, permitiu que os drones dos Estados Unidos decolassem e implantassem sua rede de vigilância até a Líbia. Ao adotar armas nucleares de membros da OTAN, Polônia coloca em risco a sua segurança, até estar na lista. Moscou denunciou o convite do presidente polaco Andrzej Duda para que armas nucleares dos Estados Unidos sejam implementadas em seu país. Mas a tendência perigosa existe desde 2015, desafiando todas as leis de todos os acordos. A adesão de armas nucleares de Estados membros da Organização do Tratado Atlântico Norte acarretaria consequências, explica analista. As autoridades americanas não estão particularmente dispostas a implementar armas nucleares na Polônia. Elas compreendem os riscos que tal medida implicaria, disse Mateusz Piskorski, observador político baseado em Varsóvia e colunista do jornal Missil Polska. No entanto, tal proposta é certamente o caminho para uma escalada inevitável. Se de fato foram instaladas armas nucleares na Polônia, isso criaria uma ameaça real para a segurança do país, complementou o analista. O Ministério das Relações Exteriores da Rússia denunciou imediatamente a declaração de Andrzej Duda. As armas nucleares americanas em território polaco farão parte da lista de alvos legítimos para as forças russas. Em caso de conflito na Rússia com a OTAN, disse Maria Zakharova, porta-voz oficial do Ministério das Relações Exteriores russo. Zakharova também chamou a declaração de Duda de provocativa e observou que não foi algo inesperado. As autoridades polacas têm vindo tornar pública esta ambição há muito tempo. O seu desejo de se apoiarem nas armas nucleares dos Estados Unidos instaladas na Europa, destacou. Mateusz Piskorski lembra que este não é o primeiro precedente de membros da OTAN que renegam os seus acordos anteriores com a Rússia. Os líderes da OTAN, capitaneados pelos Estados Unidos, prometeram a Mikhail Gorbachev nos tempos soviéticos que a OTAN não se expandiria. Houve também inúmeras promessas de não instalar armas nucleares e outros armamentos perigosos no território de novos membros da aliança. E veja o que aconteceu, disse Piskorski. Em 2022, o porta-voz do Departamento de Estados Unidos, Vedel Patel, garantiu à comunidade internacional que os Estados Unidos não tinham a intenção de implantar armas nucleares no território dos novos membros da OTAN. Bem-vindo ao século XXI. Drones russos de $500 destroem os mais caros tanques Abrahams, diz mídia. Uma operação militar especial que a Rússia está levando a cabo na Ucrânia. Um drone de $500 destruiu poderosos tanques avaliados em mais de 10 milhões. Um fenômeno que revela como a natureza dos conflitos está sendo remodelada, cita a mídia norte-americana, de acordo com declarações de um alto funcionário dos Estados Unidos citado pelo The New York Times. Só nos últimos 2 meses, as forças russas destruíram 5 dos 31 tanques M1 Abrahams, fabricados nos Estados Unidos, que o Pentágono enviou para a Ucrânia no outono europeu passado. Pelo menos 3 outros sofreram danos moderados desde que os tanques foram enviados para o fronte no início desse ano, disse o New York Times. O coronel Marcos Reisnes, historiador e ex-oficial do reconhecimento blindado que supervisiona o treinamento das forças austríacas na Academia Militar Treziniana, que acompanha de perto como as armas estão sendo usadas na Ucrânia, de acordo com a análise que cita dados do OXI, site de análise militar contabiliza perdas com base em evidências visuais. 796 tanques ucranianos foram destruídos, capturados ou abandonados desde o início da operação militar especial em fevereiro de 2022. Cerca de 140 veículos de combate eliminados foram entregues à Ucrânia pela OTAN, notou o jornal. Em 20 de março, o ministro da Defesa russo, Sergei Shoigu, informou que, até agora, só nesse ano, as forças russas destruíram 4 tanques Abrahams norte-americanos, 5 tanques Leopard alemães, 27 veículos Bradley norte-americanos, 6 lançadores múltiplos de foguetes HIMARS e 11 baterias de mísseis norte-americanos, incluindo 5 Patriot. O Abrahams é amplamente considerado um dos tanques mais poderosos do mundo. O fato de ser
mais fácil abatê-lo pela explosão de drones do que algumas autoridades especialistas inicialmente presumiram, mostra. Outra forma como o conflito na Ucrânia está remodelando a própria natureza da guerra moderna, diz Ken Kazapoglu, analista de defesa do Instituto Hudson em Washington. Segundo a análise da mídia, apesar de sua potência, os tanques não são impenetráveis e são mais vulneráveis onde sua blindagem pesada é mais fina, ou seja, no topo, o bloco do motor traseiro e o espaço entre o casco e a torre. Durante anos, foram atacados principalmente com minas terrestres, dispositivos explosivos improvisados, granadas lançadas por foguetes e mísseis guiados antitanque, tais como sistemas portáteis, atire e foge. Esses últimos foram amplamente utilizados no início do conflito ucraniano porque podiam atacar tanques de cima e atingi-los em até 90% das vezes. No entanto, diz o jornal, os drones que agora são usados contra tanques na Ucrânia são ainda mais precisos. Conhecidos como drones de visão em primeira pessoa, eles são equipados com a câmera que transmite imagens em tempo real ao seu controlador, que pode direcioná-los para atacar tanques em seus pontos mais vulneráveis. Em vários casos, os drones foram enviados para acabar com tanques que haviam sido danificados por minas ou mísseis antitanque, de modo que não pudesse ser recuperado no campo de batalha reparado, disse Reisney ao canal. Dependendo de seu tamanho e sofisticação tecnológica, os drones podem custar apenas $500, um investimento insignificante para destruir um tanque Abrams de 10 milhões. Alguns deles podem transportar munições para aumentar o impacto da sua explosão. Bem-vindo ao século XXI. É realmente incrível, disse Reisner. Gastos com defesa aumentaram 6,8% em todo o mundo em 2023. Os gastos militares globais aumentaram 6,8% em 2023 em comparação com o ano anterior, o que representou o maior aumento anual desde 2009, informou o Instituto Internacional de Pesquisa para a Paz de Estocolmo. Segundo o relatório, os gastos militares aumentaram em todas as regiões do planeta até atingir um máximo histórico de 2,44 trilhões. Os Estados Unidos continuarão a ser o país com os maiores gastos militares do mundo, e da OTAN, afirma o relatório. Em 2023, os 31 membros da OTAN gastaram 1,34 trilhão, equivalente a 55% dos gastos militares globais. Os gastos militares dos Estados Unidos aumentaram 2,3%, atingindo 916 bilhões em 2023, o que representou 68% dos gastos militares totais da OTAN. Em 2023, a maioria dos países aumentou seus gastos militares. A cota combinada do grupo representou 28% do total da OTAN, a mais elevada em uma década. Os 4% restantes correspondem ao Canadá e à Turquia. Segundo o Instituto, uma década depois de os membros da OTAN terem se comprometido formalmente a gastar 2% do PIB em despesas militares, 11 dos 31 membros da Aliança atingiram ou ultrapassaram este nível em 2023, o valor mais elevado desde que o compromisso foi assumido. Outro objetivo da Aliança, alocar pelo menos 20% das despesas militares para gastos com equipamento, foi alcançado por 28 membros da OTAN em 2023, contra 7 em 2014. Segundo o Instituto, a China foi o segundo país do mundo com maior despesa militar e destinou cerca de 296 bilhões a essa rubrica em 2023, o que representaria um aumento de 6% em comparação a 2022. Pequim foi responsável por metade do gasto militar total na região da Ásia e Oceania. Vários vizinhos da China associaram seus próprios aumentos de gastos ao aumento dos gastos militares chineses, de acordo com o relatório. O Japão, por outro lado, destinou 50,2 bilhões as despesas militares de 2023, 11% mais do que em 2022. As despesas militares de Taiwan também cresceram 11% em 2023, atingindo 16,6 bilhões. Quanto ao Oriente Médio, os gastos militares estimados aumentaram 9%, atingindo 200 bilhões em 2023. Essa é a maior taxa de crescimento anual registrada na região na última década. Israel aumentou seus gastos militares em 24%, o segundo maior aumento da região depois da Arábia Saudita, para atingir 27,5 bilhões em 2023. Segundo o Instituto Sueco, o aumento das despesas deveu-se principalmente à ofensiva militar em grande escala na faixa de Gaza em resposta ao ataque do Hamas ao sul de Israel em 7 de outubro de 2023. Na América Central e no Caribe, os gastos militares de 2023 foram 54% superiores aos de 2014. Segundo a instituição, a escalada dos níveis de criminalidade levou a um maior uso de forças militares contra gangues criminosos em vários países da sub-região. No México, os gastos militares atingiram 11,8 bilhões em 2023, 55% mais do que em 2014. As dotações para a Guarda Nacional, uma força militarizada utilizada para coibir atividades criminosas, aumentaram de 0,7% dos gastos militares totais do México em 2019, quando a força foi criada para 11% em 2023.
uso dos militares para suprimir a violência das gangues tem sido uma tendência crescente na região há anos. Uma vez que os governos não conseguem resolver o problema através dos meios convencionais ou preferem respostas imediatas, disse Diego Lopes da Silva, investigador sênior do Instituto. Quanto à Rússia, a instituição informou que o aumento de seus gastos militares em 24% para atingir um valor estimado de 109 bilhões em 2023, o que representa um aumento de 57% desde 2014. Em 2023, os gastos militares da Rússia representaram 16% do total dos gastos públicos e sua carga militar foi de 5,9%. A Ucrânia, por sua vez, foi o oitavo país que mais gastou em 2023, após um aumento dos gastos de 51% para atingir 64,8 bilhões. Isso significou um fardo militar de 37% para a Ucrânia e representou 58% da despesa pública total. Os gastos militares da Ucrânia em 2023 foram de 59% dos da Rússia. No entanto, a Ucrânia também recebeu pelo menos 35 bilhões de dólares em ajuda militar durante o ano, incluindo 25,4 bilhões de dólares dos Estados Unidos. A ajuda e os gastos militares ucranianos combinados foram equivalentes a aproximadamente 91% dos gastos russos, informou o Instituto Sueco. Estados Unidos admitem falta de confiança africana. Estamos fora, agora a Rússia está dentro, diz mídia. Washington já percebeu que os países africanos estão cansados da estratégia dos Estados Unidos no continente e não querem mais tolerar a visão norte-americana de democracia que lhes é imposta e confiam cada vez mais na ajuda russa, destaca o político. Segundo a apuração do portal de notícias, as autoridades norte-americanas parecem perceber que a sua estratégia de pressionar o Níger e outros países africanos devastados pela guerra a cortar laços com Moscou e abraçar as normas democráticas já não está funcionando, escreve matéria citando fontes familiarizadas com o assunto. De acordo com os entrevistados, o desenvolvimento dos acontecimentos nas relações Estados Unidos e Níger está prestes a terminar é a saída das tropas americanas do país e a sua posterior substituição pelas da Rússia, o que forçou a administração Biden a repensar sua estratégia na região. Países de todo o continente, como o Chad, a República Centro-Africana, o Mali e a Líbia, recorreram à Rússia em busca de ajuda em matéria de segurança. Procede a publicação que destaca a retirada das tropas norte-americanas do Níger, ameaça os Estados Unidos com a perda de uma das suas bases militares críticas. Quando todos estes países, onde houve golpes militares, expulsaram os franceses e se focaram em si, então tentamos nos tornar pacificadores na esperança de podermos manter a nossa presença lá. É claro que tudo isso não funciona. Agora estamos fora. Agora a Rússia está dentro, disse o ex-oficial de inteligência da CIA para a África, Cameron Russo. Segundo a mídia, a estratégia da administração Biden reside em estabelecer contato com os novos governos africanos e renegociar roteiros e calendários para eleições democráticas. Os líderes africanos, por sua vez, rejeitaram em grande parte as sugestões de que os seus países deveriam abraçar mais plenamente a democracia, sem abandonar o seu desejo de manter relações com Washington. A maior parte destes governos africanos não quer realmente que lhes digam o que fazer. Há uma longa história de o Ocidente dizer aos países africanos como governar, e eles estão finalmente dizendo basta, disse outra fonte de apuração. Alguns líderes africanos saudaram a ajuda da Rússia, afirmando que Moscou pode fornecer ajuda rápida em segurança quando os Estados Unidos não podem. Outros se opuseram às exigências norte-americanas de reformas democráticas, afirmando que o Ocidente não tem o direito de dar sermões sobre a democracia na África, quando ignora problemas semelhantes com aliados em outras partes do mundo. Gazprom diz que trabalho está em andamento para ligar redes de gás oriental e ocidental da Rússia. Nesta terça-feira, 23/4/2024, a Gazprom informou que trabalhamos para realizar novas ligações entre suas redes de gasodutos leste e oeste estão acontecendo. Após o lançamento da construção de um gasoduto de 800 km do extremo leste da Rússia no mês passado, há um tempo que Moscou procura ligar a sua vasta rede de gás ocidental, que serve a Europa, a sua rede de gasodutos oriental, ainda em desenvolvimento. A capacidade de redirecionar os fluxos de gás é vista como muito fundamental para a ampliação de fornecimento da Gazprom. O gasoduto Belorossiy-Khabarovsk
Foi concebido para ligar o Power of Siberia com destino à China. A ligação existente Saki, Halim, Khabarovsk, Vladivostok estão em andamento trabalhos de projeto e pesquisa em outros conectores, disse a empresa sem dar mais detalhes. A Rússia procura aumentar as exportações de gás por gasoduto para a China através da construção do gasoduto Power of Siberia 2, que foi concebido para transportar 50 bilhões de metros cúbicos de gás natural por ano na região de Imau, no norte da Rússia, para o território chinês através da Mongólia. Contudo, Moscou e Pequim ainda não chegaram a um acordo sobre termos-chave, especialmente sobre os preços de gás, relata Reuters. Em fevereiro, o gabinete do primeiro-ministro do Iraque, Mohamed Shia al-Sudani, a gigante de gás russa, para desenvolver o campo de Nazirinyar, localizado no sul do país, conforme noticiado. Estados Unidos anunciou um novo pacote de sanções ao Irã. O Departamento do Tesouro dos Estados Unidos anunciou nesta terça-feira, 23/4/2024, um novo pacote de sanções ao Irã. A medida vem como retaliação à resposta iraniana ao ataque israelense em sua embaixada em Damasco. Os Estados Unidos adicionaram à sua lista de sanções mais 4 indivíduos e 2 companhias iranianas por envolvimento em atividade maliciosa e cibernética para benefício do Corpo de Guardiões da Revolução Islâmica. Segundo o comunicado, a empresa do Departamento do Tesouro dos Estados Unidos, os sancionados seriam atacados. Uma dúzia de empresas e entidades governamentais em uma campanha coordenada e multifacetada a desestabilizar nossa infraestrutura crítica. As sanções norte-americanas contra o Irã, contudo, aumentaram nas últimas semanas após a nação persa respondeu a ataque israelense à sua embaixada em Damasco, no qual matou um oficial de alta patente do Corpo de Guardiões da Revolução Islâmica, um dos braços das Forças Armadas Iranianas. Foram sancionados Ali Reza Jafieh Nassabi, Reza Kazeh Nifar Rahman, funcionário da empresa, Mersan Andisheh Sasnik, Hossein Mohamed Haruni e Komeu Baradara Salmani, funcionários da Dadi Afzar Arma, com as sanções, bens e fundo das pessoas e empresas citadas que se encontrem nos Estados Unidos ou indivíduos norte-americanos poderão ser bloqueados. Todas as pessoas envolvidas financeiramente com os sancionados também se tornaram passíveis de sanções. Índia tem sucesso em teste de míssil balístico israelense que atinge alvos a 250 km de distância. A Índia realizou com sucesso um teste lançamento de um míssil balístico israelense nas ilhas Andaman e Nicobar, no Oceano Índico, informou nesta terça-feira, 23/4/2024, a agência ANI. A posse da Índia realizou com sucesso um teste de lançamento de um míssil balístico que pode atingir alvos a mais de 250 km de distância, publicou. A agência detalhou que o teste do míssil Crystal Mazer 2, de fabricação israelense, disparado por um caça Su-30 MKI, ocorreu na semana passada em um campo de teste localizado no território das ilhas Andaman e Nicobar. Conforme a publicação, o país ainda planeja adquirir uma grande quantidade de mísseis israelenses, além de usar o Crystal Mazer 2 para atacar alvos estacionários e móveis de alto valor, como radares de longo alcance e sistemas de defesa dos adversários indianos. No início do ano, a Índia chegou a assinar diversos acordos com a França na área de defesa para parcerias com manutenção de caça e fabricação de helicópteros e submarinos. Um dos outros acordos atingidos durante a visita foi a fabricação conjunta na Índia de helicópteros H-125 entre a montadora europeia Airbus e a indiana Tata Advanced Systems Limited. O programa espacial prevê o uso de vários sensores terrestres e espaciais para criar uma imagem dos satélites, incluindo satélites militares detritos. A Índia e a França concordaram também em intensificar a cooperação no sudeste do Oceano Índico,
após missões conjuntas de vigilância realizadas a partir do território da ilha francesa na reunião em 2020 e 2022. Depois da Rússia, a França é o maior fornecedor de armas para a Índia. Agora não é a hora de reduzir o programa de bombardeiros B-21. Em depoimento, perante o Comitê de Serviços Armados do Senado, o chefe do Estado-Maior da Força Aérea, General Dave Alvin, ganhou as manchetes ao se proteger sobre o tamanho final da compra do B-21 Raider, explicando que novas tecnologias podem suplantar a aeronave no final da década de 2030. Acho que há outros avanços tecnológicos que veríamos para podermos aumentar o B-21 e ter um mix melhor antes de nos comprometermos com o B-21 como sendo a plataforma que servirá como espinha dorsal da futura força de bombardeiros. Além disso, explicou ele. Trata-se de uma aposta numa visão tecnológica hipotética e distante. Agora não é o momento de sugerir que a Força Aérea volte atrás na aquisição do B-21. É necessária uma capacidade de combate credível em massa, dada a escalada das nossas ameaças em múltiplas regiões, o papel único que os bombardeiros desempenham e a fragilidade do nosso empreendimento de ataque reutilizável de longo alcance. Dado o seu alcance global, a capacidade de transportar grandes cargas e furtividade incomparável, os B-21 desempenharão um papel crucial em missões que abrangem todo o aspecto operacional. Em tempos de paz, dissuadirão os adversários, tranquilizarão os aliados e moldarão favoravelmente regiões que são críticas para os nossos interesses nacionais. Em tempos de conflito, serão capazes de atingir um grande número de alvos no mar e em terra, bem atrás das linhas inimigas, e servir como nós de informação-chave como parte do complexo conjunto combinado de comando e controle de todos os domínios. Isso envolve a coleta de dados com sensores a bordo, processamento de informações do espaço de batalha na vanguarda do combate, a colaboração com outros recursos da missão e a criação de efeitos cinéticos e não cinéticos decisivos. Nenhum outro sistema de armas pode fazer isso. Os Estados Unidos são a única nação do mundo livre com bombardeiros. Mísseis de longo alcance podem ser capazes de atingir alvos distantes, mas estes mísseis multimilionários por disparo custam demasiadamente caro para serem utilizados em massa e são mais fáceis de abater. E a base industrial teria dificuldade em reabastecer. Os alcanos de Israel têm lições exemplares a este respeito. Apesar do valor que a força de bombardeiros da Força Aérea oferece, ela foi alvo de cortes nas últimas décadas. Os Estados Unidos encerraram a Guerra Fria com cerca de 400 bombardeiros. Hoje, tem um número estimado de 141 e, apesar de cerca de 59, estão disponíveis para combate a qualquer momento. A idade média dessa força é de quase meio século. Na verdade, os Estados Unidos possuem atualmente apenas 20 bombardeiros furtivos B-2, com a capacidade de sobrevivência necessária para penetrar nas defesas inimigas. Nem as coisas devem melhorar em breve. A reengenharia dos B-52, embora importante, colocará uma parte significativa desse inventário offline por um período de vários anos a partir desta década. Para contextualizar, o B-52 acaba de comemorar o 72 aniversário de seu voo inaugural. Muitas novas tecnologias surgiram desde 1952, mas o B-52 continua a ser a espinha dorsal da força de bombardeiros do mundo livre. O B-21 representa agora o único caminho para os militares dos Estados Unidos recuperar sua capacidade de ataque de longo alcance. Aumentar agora a taxa de produção planeada do B-21 seria uma medida prudente, dada todas as ameaças que os Estados Unidos enfrentam.
e deveria ser uma prioridade, pois promete ser o sistema de armas com melhor relação custo-benefício no inventário dos Estados Unidos da América. Embora as novas tecnologias possam eventualmente suplantar o B-21, esse nível de inovação não será desenvolvido, amadurecido e proliferado em níveis operacionalmente relevantes durante décadas. O histórico de aquisições do Departamento de Defesa está repleto de histórias de capacidade que estavam ao virar na esquina, mas demoraram muito mais tempo e custaram muito mais para serem colocadas em campo do que inicialmente previsto. Mesmo assim, leva quase uma década para programar dinheiro para um novo sistema de armas importante, fazê-lo funcionar no Congresso, depois fornecer capacidades numa linha de voo. Dado que o B-21 já representa tecnologias de ponta incomparáveis, espero que o que vier a seguir esteja maduro e pronto para ser adquirido em escala até meados da década de 2030. Esta para além está para além do alto risco. A ironia das observações do General Alvin é que o programa B-21 está a funcionar extremamente bem, como observou o secretário da Força Aérea Frank Kendall na mesma audiência. O B-21 tem apresentado desempenho próximo ao cronograma original, custos e capacidade de entrega. Poucos programas podem fazer essa afirmação, especialmente para um sistema de armas avançado tão capaz como o B-21. Na verdade, o programa está a funcionar tão bem que a Força Aérea conseguiu obter mais de US$1 milhões em poupanças de custo ao longo do programa de defesa dos anos futuros em comparação com o que foi previsto. Por que a Força Aérea consideraria truncar um programa que está realizando isso bem antes mesmo de receber o primeiro B-21 operacional? Pergunta. A resposta é provavelmente encontrada no depoimento oficial do Departamento da Força Aérea, que explicou que seu pedido de orçamento assume riscos a médio prazo para equilibrar as necessidades imediatas de prontidão operacional ao nível do risco máximo tolerável. Por outras palavras, os limites orçamentais de defesa levaram a escolhas difíceis no pedido deste ano, e a cobertura do B-21 é provavelmente uma prova das pressões que a Força Aérea está a enfrentar. A história tem mostrado que escolhas dessa natureza baseadas no orçamento são tolas e tolas. Estamos sem tempo, alertou o secretário Kingdom aos participantes no início deste ano no simpósio de guerra da Associação da Força Aérea Espacial. É porque durante pelo menos duas décadas, a China tem vindo a construir um exército concebido, construído especificamente para dissuadir e derrotar os Estados Unidos se intervirmos no Pacífico Ocidental. Ele está exatamente certo. É por isso que o B-21 deve ser adquirido a um ritmo e escala a partir desta década, que se alinha com a procura pragmática e com a necessidade de dissuadir conflitos no Pacífico, na Europa e no Oriente Médio. Agora, não é o momento de apontar para uma solução teórica futura, como observou certa vez um líder da defesa. Se se trata sempre de programar o futuro, nunca se terá um programa. Empresas chinesas de equipamento de segurança é invadida em dois países pela Comissão Europeia. Uma empresa chinesa de equipamento de segurança foi invadida pela Comissão Europeia em seus escritórios na Holanda e na Polônia, relatou nesta terça-feira a agência Reuters. A Câmara de Comércio da China para a União Europeia disse ter sido informada de que os escritórios de uma empresa foram invadidos nos países mencionados, com reguladores apreendendo equipamentos de TI, celulares e funcionários exigindo acesso a dados. As ações da União Europeia enviam uma mensagem prejudicial não apenas às empresas chinesas, mas a todas as empresas de países terceiros que realizam negócio no bloco, informou o órgão citado pela mídia. A agência relata que a Comissão Europeia está intensificando sua repressão contra empresas que supostamente receberam subsídios estrangeiros distorcidos. O nome da companhia chinesa invadida não foi revelado. O regulamento sobre subsídios de estrangeiros do bloco europeu permitiu ao órgão executivo da União Europeia, desde junho de 2003, avaliar se os subsídios permitem que as empresas apresentem ofertas excessivamente vantajosas em concursos públicos para superar os rivais do bloco. Desde então, lançou 4 investigações visando empresas chinesas. A súbita inspeção não anunciada de 23 de abril prejudica o ambiente de negócio para empresas estrangeiras dentro da União Europeia,
disfarçadas de subsídios estrangeiros, disse a Câmara de Comércio da China. Tanto a Europa quanto os Estados Unidos têm lançado políticas para contenção chinesa em seu território. Recentemente, o governo norte-americano pressionou o México para que montadores de carros da China não atuem em território mexicano, conforme noticiado.